Por hoje, a gente se encontra semana que vem. Tá bom. Obrigada. Tá bom? Obrigada. A rotina de exames é fundamental para o diagnóstico precoce do câncer de mama. Se detectado nos estágios iniciais, as chances de cura podem chegar a 95%. Mesmo assim, as mamografias estão em queda no país e mais da metade das brasileiras não fez exames preventivos nos últimos anos. Assuma o compromisso com sua saúde, converse com seu médico e coloque os exames na agenda. Você e sua saúde, um compromisso de respeito. Se é Bayer, é bom.